Alexandre Mendonça está ao vivo na sede do Tribunal Regional Eleitoral, já para trazer as informações para a gente desse start nas eleições. A gente vai ficar acompanhando as informações oficiais do TRE durante o dia inteiro. Bom dia para você, Alexandre. Muito bom dia para você também, para todos, né, que estão nos acompanhando nesse dia bastante especial em que mais de 5 milhões e 600 mil catarinenses vão exercer o seu direito ao voto, né? Daqui a pouquinho, 8h30 da manhã, a gente vai ter a primeira coletiva de imprensa aqui diretamente do Tribunal Regional Eleitoral em Santa Catarina, direto do centro de, né, onde nós vamos saber os primeiros serviços ao eleitor, aquilo que o eleitor de Santa Catarina precisa saber para votar com bastante segurança. Claro, a gente sabe que já abriram, né, as portas aí para votação a partir das 8 horas da manhã, vão até as 5 horas da tarde, mas sempre tem algumas pessoas, de acordo com o TRE, que deixam para votar um pouco mais tarde, principalmente no período da tarde, e aí sim nós vamos passar várias informações para que você não tenha problemas, para que você vote com bastante tranquilidade. E logo mais às 11h30 da manhã é que vai sair o primeiro resultado, o primeiro balanço parcial, claro, dessas eleições no dia de hoje. Às 11h30, então, nós vamos entrar aqui novamente para trazer essas informações ao vivo para todos vocês aqui de Santa Catarina. Lembrando que se você quiser acompanhar também pelo Tribunal Regional Eleitoral, minuto a minuto, tudo o que acontece, todas as dicas também do TRE, você pode acompanhar pelo Instagram, porque o site do TRE só vai ser atualizado a partir das 5 horas da tarde, quando realmente começarem as apurações, né, nos 295 municípios aqui de Santa Catarina. Então, se você quiser acompanhar as notícias do TRE, é só você entrar no Instagram, que é o @TRESCJUSBR, pelo Instagram. E, claro, nas nossas redes sociais, nós também vamos estar ligados minuto a minuto durante todo o dia de hoje para que você fique muito bem informado. Eleições 2024, voto na NDTV Record.